estamos aqui para, nessa oportunidade, agradecermos ao Mafra e ao Silvio, os diretores da ONG Banda Fuxico. Graças a esses dois amigos, nós temos tido a oportunidade de assistirmos maravilhosos espetáculos teatrais e muitos musicais. E hoje nós estamos aqui para falar especialmente de um desses espetáculos, não é, Mari? Isso. Pode falar do espetáculo? Romeu e Julieta ao som de Marisa Monte. Incrível, contemporâneo, moderno. Você já imaginou assistir a Romeu e Julieta com as músicas de Marisa Monte? É uma coisa assim maravilhosa e, sabe, inédito. Então, eu acho assim, vocês deveriam assistir a Romeu e Julieta ao som de Marisa Monte. E esse espetáculo ele está no Teatro Frei Caneca. E nós fomos a esse espetáculo através da ONG Banda Fuxico, né? Que sempre nos proporciona espetáculos maravilhosos, né? E esse musical, eu queria lembrar que um espetáculo como esse não fica devendo muito aos espetáculos que a gente vê na Broadway, não é? Grandes musicais. É lógico que estamos vivendo com a nossa realidade musical de Marisa Monte, adaptada na obra de Shakespeare. Quando foi para eles assistir, eu falei, nossa, impossível, como que vamos colocar a música da Marisa Monte num espetáculo como esse? E realmente a gente se surpreende e a gente termina o espetáculo cantando junto com todo mundo. Os músicos são maravilhosos, o conjunto de vozes, nossa, nos enaltece, ficamos assim encantadas de ver. E no final, cantando com todos eles, o público vem ao delírio, né? Então, a esses dois grandes amigos, a banda Fuxico, né? Nós temos que agradecer muito, porque estamos tendo a oportunidade de assistir vários espetáculos aqui em São Paulo, sempre com o convite que eles nos fornecem. Muito obrigada a vocês, viu, meninos? Graças à ONG Banda Fuxico, e é por intermédio dessa ONG que nós temos apreciado esses maravilhosos musicais, espetáculos, satiricon. Muito obrigada à ONG Banda Fuxico, e não deixe você também de assistir, né, Romeu e Julieta ao som de Marisa Monte. Ok, até a próxima. Bye.